Ei! Ei! Você tem que ficar lá onde o banheiro tá. Fotografar é lá. Vai perto do gol, não. E deixa ele com bastante, não. Tem que fechar o gol. Tenta fotografar. Eu não fico rodando isso agora, não. Não, não sei não, pegou o pessoal.
Oi, Yuri, pode cair.